Olá, tudo bem com você? Tá começando o seu programa de viagem, seu programa de curiosidades, esportes de aventura, lazer, entretenimento, música. É o Tribuna na Estrada e obrigada pela sua companhia. Em mais uma semana, nós estamos quase com 11 anos de programa. Você tá aturando a beça, gente, hein? Eita, a gente está no estado inteiro, de norte a sul, de leste a oeste desse estadão abençoado, Espírito Santo. Tinha que ter esse nome mesmo, né? O estado bonito. Vitória, né? É uma vitória poder morar aqui. Toda vez que eu passo a terceira ponte, eu agradeço a Deus por ter o privilégio de morar num lugar lindo como esse. É, olhe com esses olhos também de agradecimento, porque é um privilégio mesmo morar aqui, viu? Essa ilha é uma delícia, esse estado é mesmo abençoado. E falando em estado abençoado, gente, nós fizemos um passeio com cada imagem linda. Um passeio de jet ski. Esse passeio saiu de Vitória e foi para Guarapari, para nossa cidade de saúde. Você vai conferir, então, o passeio mais um pouquinho da nossa Guarapari. No segundo bloco tem um passeio que nós fizemos, gente, com o Van Sionir. Ele é diretor, né, sócio de uma das maiores empresas de transporte do Brasil, que é a Jolivan, sediada em Iconha, aqui no Espírito Santo. A gente relembrou um pouquinho de como foi o início, né, desses 25 anos de empresa, o sucesso que é. A gente são quase 1000 carretas, um espetáculo. Foi muito legal, tá na boleia do caminhão, a gente foi conversando com o Van Sionir, dirigindo, né, relembrando os velhos tempos, na época que ele ainda pegava o caminhão, né? Hoje é só um empresário de sucesso aqui no Espírito Santo e no Brasil, mas ficou muito legal a matéria. Mas a gente começa então indo pra Guarapari. Ah, gente, tem Nando Michel ainda. Espetáculo esses meninos, fechando o programa de hoje. Uma dupla maravilhosa fazendo um sucesso no Espírito Santo. Você vai curtir também com a música deles aí, Pintou com Ela. É, desse modelo. Vamos lá então? Guarapari é o nosso destino de hoje. Tribuna na Estrada, no mar. Nós estamos no Marina Lounge, que fica em Jardim da Penha, né? Com esse visual lindo aqui, né? Da Praia do Canto, nosso canal. Enfim, adivinha o evento que vai acontecer aqui agora. Único, tá, gente? Primeiro passeio Vita Náutica. Só gente bonita. A gente vai de jet ski saindo daqui de Vitória até o Porto Beach, né? Até o Porto do Sol, em Guarapari. Olha que bacana, hein? Agora são 8 horas da manhã, tá todo mundo se preparando, tomando um café da manhã de rei, né? E daqui a gente parte para Guarapari com algumas paradinhas para mergulhos, para parar nas três ilhas, não é isso? Tudo de bom, hein? O dia amanheceu lindo, contribuindo para o passeio. Enfim, daqui a pouquinho a gente tá saindo e a gente vai para Guarapari e lá tudo acaba em festa. Quase caiu. Como eu não ia vir de jet ski, eu falei, vai ser tranquilo, moleza. Que nada, gente, tá uma aventura isso aqui. A lancha tá batendo um tanto, porque é muito jet ski na água, então a água fica muito mexida. Segura aí, Antônio. Tão barato, né? Diz o Bruno, que tá organizando o evento, que num determinado trecho,
eu vou pro jet ski pra eu sentir também a emoção de andar no jet, né? Mas por enquanto a emoção tá ótima, gente. A gente já passou por trás da Ilha do Boi, tá o visual aqui, que massa, de Vila Velha. E vocês viram as imagens, né, gente? Esse lugar é lindo demais. Daqui a pouco esse negócio vem pra cá. Parei por aqui, tá? A gente deu uma pequena paradinha porque a gente fala piloto mesmo do jet ski? Piloto, né? É, tomou um banho agora, deu um mergulho, né? Aí é demorado pra conseguir subir novamente no jet ski. E a gente tá agora na Praia da Costa. Não, já em Itaparica, né? Passamos a Praia da Costa. Acabei de passar a casa do meu chefe ali. E agora a próxima parada, Três Ilhas. Chegamos às Três Ilhas e já tinha um galerão aqui esperando, né? Todo mundo no ritmo já de carnaval, né? Delícia de clima, hein? A gente vai dar uma paradinha por aqui, tem gente que vai dar uns mergulhos, né? Refrescar, tomar uma água e a gente segue viagem até o Hotel Porto do Sol em Guarapari. De volta do intervalo comercial, sempre de bem com a vida e numa disposição daquelas, né? A gente fez uma matéria semana passada, gente, que delícia. Na verdade, eu não queria nem parar pra almoçar, eu já queria seguir viagem. Vamos pro Rio, vamos pra São Paulo. Viajar de caminhão é uma delícia. Mais confortável que o carro da gente, sério. E a gente teve essa oportunidade, tá? Roda aí. Na estrada, apoio Transcares, há 35 anos representando o transporte de cargas e logística no Espírito Santo.
levando um sonho de cidade em cidade, de serem donos do seu caminhão. Com muita luta e sacrifício, para pagar em dia a prestação, se realizava o sonho finalmente, o empregado passa a ser patrão. Hoje o Tribuna na Estrada, em parceria com o Transcares, dá início a uma série de 6 matérias voltadas ao segmento de transporte de cargas e logística. E para o nosso primeiro programa, convidamos o empresário Vancionir Paganini, sócio da transportadora Jolivan e diretor do Transcares, para reviver o início de sua vida profissional como caminhoneiro. E a gente já está a bordo em uma das mais de 900 carretas da Jolivan. Estamos aqui com Vancionir Paganini, que aceitou o nosso desafio, né? Afinal de contas, tudo começou na boleia de um caminhão, né, Vancionir? Sim, Jane. Foi na boleia de um caminhão 1977. Mas foi um caminhão, um 1113, né? Nos anos do 1113. Bem diferente desse de agora, né? Bem diferente. Agora é tudo automático, aperta botão, dá tudo bem, né? Hoje é caminhão tudo automático, só no botão, não precisa trocar de marcha. Ar-condicionado. E a manutenção também hoje é toda, tem prioridade para das melhores manutenção. Automatizada, né? Automatizada. De lá para cá, muita diferença então, né? São 25 anos de Jolivan? É, a Jolivan tem 25 anos de mercado, sendo que tinha transporte, outros transportes Paganini, sim, que transportava madeira, cimento na época. Aí eu vim do interior, já tinha 3 irmãos na estrada, aí começamos a puxar cimento para a Bahia e madeira, na volta para o Rio. Mas era no 1113, botava excesso de peso, não tinha esses carrões de hoje. E aí, na época, nasceu, depois de 89, a Jolivan, que é do João Lindório Vancionir. É, são 25 anos, são mais de 900 carretas próprias e tem mais ainda terceirizados? É, isso? É, tem uns agregados, né? Os terceirizados, que tem vezes que não dá conta do serviço e bota os agregados para fazer o transporte. Mas é impressionante mesmo, né? Eu que viajo muito pelo Brasil, onde quer que a gente vá, a gente encontra as carretas da Jolivan, né? Algumas com paisagens lindas, né? Vocês têm umas plotagens diferentes que fazem as campanhas de aniversário da Jolivan, né? É. Começou no, quando fez 20 anos, 2009, aí nasceu uma plotagem e cada ano... Chama vem, atenção, né? Cada ano vem botando, que ela participa também na festa dos caminhoneiros, já são 18 anos que participa da festa, que é festa do caminhoneiro, que é de Conha, mas é do país todo, né? Tem todas as pontas marcas. Agora, esses anos todos de empresa, né, Vancionir? Muitas diferenças em todos os sentidos, né? A carreta é uma delas, né? Hoje muito mais confortável, com uma tecnologia avançada. E as estradas? Como é que tá pro transporte rodoviário aí? Se não for privatizada, não acontece nada. Todos abandonam. Você olha como era daqui para Vitória. Não melhorou praticamente nada, mas só a sinalização, só botando os pontos de apoio, de guincho. Agora, há uma cobrança muito grande dos empresários de transporte em cima do governo em relação a isso, né, Vancionir? Vocês cobram isso do governo? É, todo sindicato, as empresas cobram. Mas o governo fala que não tem recurso para duplicar as estradas e nem fazer grandes melhorias, como ficou abandonado. Sim, ali, claro. A 101, como até a chegada Rio de Janeiro de Campos do Rio. Aí, para ter melhoria, sim, tem que ser privatizado. Olha a 262, não foi privatizado. O governo tem dinheiro. Aí fica todo mundo nessa briga. O governo tem, o que é uma não, pena, faz, né? Não faz melhorias. Como eu vivo viajando, né? Todo mundo sabe disso, minha vida é na estrada, o programa é na estrada. Eu observo que os pontos de parada, a impressão que a gente tem é que cada vez os espaços estão mais reduzidos para parada dos caminhões, né? Que é para abastecimento, enfim, para o próprio caminhoneiro dormir. É, o ponto de parada não melhorou nada. Desde as épocas de 77 que eu criei, que começou, tinha 11, né? 13. Hoje tem um caminhão de 25 metros,
30 metros, bitrem, rototrem de 50 toneladas e não tem espaço. O motorista, claro, tem hoje a jornada dele. Mas como era antigamente mais folgado, chegava 10 horas da noite e não tinha ponto para parar. Ele tinha que dormir no acostamento. Hoje, com essa jornada, o motorista terminou às 8 horas dele e já encosta em um posto. Mas o posto não aceita também encostar, que ocupa espaço. Explica para o público de casa, Vassilio, o que é essa questão da jornada, né? A jornada é uma lei de 12.619 que veio para regularizar a jornada do motorista. Ele não pode trabalhar mais do que... Não pode trabalhar mais de 8 horas por dia. Só pode rodar 8 horas por dia. 8 horas por dia. Cada 4 horas tem que descansar meia hora de intervalo para se relaxar em um ponto. Aí que entra, não tem esse ponto de parada. Quando ele vai parar no posto, talvez não tenha espaço no posto, aí ele tem de prolongar mais. Mas a lei fala que tem que andar 4 horas e parar 30 minutos. Gente, e 8 horas por dia. Isso tudo dá uma maior segurança para o motorista e nas estradas também, né? Porque o motorista não fica muito cansado. Enfim, é toda uma questão de segurança mesmo, né? Dá mais segurança nas estradas. A gente está com o Arthur, que ele é da manutenção geral da Jolivan. Ele sabe disso, que depois que tiver essa jornada também, reduzir os acidentes. A gente está aí com um custo muito alto, mas os embarcadores não olham isso. Sim. Embarcador só quer o frete, que é rapidez, né? Da fábrica dele embarcar e mandar para o cliente, que é rapidez. Mas a gente não, está acompanhando a jornada e está tendo resultado na oficina. Equipamento, saúde dos motoristas, economia, segurança, saúde. Né? Economia, o motorista não pode trabalhar mais cansado. Ele fica mais atento no volante. Agora, como é que tá a emoção aí de estar na estrada com uma carreta depois de tantos anos? Isso é o meu instrutor que vai dar a pontuação aí. Se eu mereço 5, é de 1 a 10. O Arthur que vai. Depois eu vou conversar com o Arthur. Não, mas tá indo muito bem. Nossa senhora, isso aí também foi carreteiro, bom. Foi carreteiro, muitos anos. Pode dar nota também, né, você? A velocidade tá controlada? Tá, não pode atingir. Qual é a velocidade máxima de uma carreta assim? A velocidade máxima, a gente só atinge 80 km por hora. Aham, não passa de 80. Agora eu tô a 78, mas na estrada não dá conforto. Eu conheço cada palmo desse chão. É só me mostrar qual é a direção. Quantas idas e vindas, meu Deus, quantas voltas. Viajar é preciso com a carroceria sobre as costas. Fazendo frete, cortando estradão. Depois de um almoço delicioso numa parada tradicional dos caminhoneiros aqui na região de Conha, a gente já está de volta à sede da transportadora. E agora o Arthur, que na verdade é um instrutor também aqui da Jolivan. Instrutor há 30 anos, ex-caminhoneiro. Aí tem curso e entende de caminhão. Arthur, sem puxar saco do patrão, de 1 a 10. De direção? De direção. 10. Ah, viu? Agora, mais uma vez, obrigada. Não, eu que agradeço a vocês, tudo de bom. Adorei colocar o pé na estrada hoje com o Vansionir, com o Arthur, com a Jolivan, essa empresa que, sem dúvida nenhuma, é um orgulho para o Espírito Santo. Então, muito pé na estrada para todo mundo, né? Sempre com muita segurança. Sempre com segurança e ter fé. Tem muita fé nas estradas e dá tudo dar certo. Coisas do destino e do meu jeito. Na estrada, apoio Transcares, há 35 anos representando o transporte de cargas e logística no Espírito Santo. Foi amor à primeira demão, nossa história rendeu, rendeu virou paixão. Tocando a beça nas rádios aqui do Espírito Santo e fora também, lógico, né? Porque eles vão longe, esses meninos. Pintou com ela isso, Nando? Pintou com ela, né? Passa o rolo, né? Passa o rolo, né, parceiro? Isso mesmo. A história bacana, né? Até engraçada, cômica, mas que acabou dando muito certo, foi criada essa história aí. A música conta o quê? Qual é a história da música? A música conta do Tiel, um pintor apaixonado aí, pintou com ela, ele tem amor para mais de metro. É um galanteador metido a pegador,
Aí acabou virando música, pintou com ele, pinta com ela, né? Galanteador como grande parte dos homens, né? Mais ou menos. Por aí, mais ou menos por aí. Hoje tá meio a meio, hoje tá meio a meio. Agora, quanto tempo de dupla já, Nando e Michel? Tem, vai fazer 6 anos em junho. 6 anos em junho. Graças a Deus. E o CD de vocês é, na verdade, um EP, né, que a gente fala? Exatamente, é um EP que tá saindo agora. Esse tá fresco, fresco, fresco. Vai até queimar a mão, cuidado aí, que tá tão fresquinho que tá aí, ó. Saiu agora, saiu, né? Saiu tem, acho que tem nem 5 dias, não, saiu. Desejo proibido, tá querendo, não faz isso não. Chama isso de traição? Essa música é linda, né? Essa música foi uma regravação que a gente escolheu pessoalmente pra poder fazer. É uma música que a gente se identifica muito com ela. É, na verdade, ela é originalmente gravada por João Neto e Frederico, né? Show, então, a gente escolheu essa música linda aí. E Mentiras. Mentiras, a música da minha sobrinha, Júlia Mauri, assim como Desejo Proibido também. Músicas lindas. Ai, que bacana. Ah, pintou com ela. Vamos fazer um pedacinho pra gente aqui. Quem sabe faz, tá, gente? Não tem esse negócio de dublagem, não. Vamos assim, então, vai. Pintou com ela, pintou com ela, pintou um clima tá bonito, tipo rolo de novela. Pintou com ela, pintou com ela, e é amor pra mais de metro, teto, parede, janela. Foi amor a primeira demão. Nossa história rendeu, rendeu, virou paixão. A mais nova queridinha já me conquistou. Com ela em 4 paredes, eu pinto de qualquer cor. Pintou com ela, pintou com ela, pintou um clima tá bonito, tipo rolo de novela. Pintou com ela, pintou com ela, é amor pra mais de metro, teto, parede, janela. Show, que refrão bacana. Pega, né? Fácil. Pega, pega. A gente tocou a primeira vez no show já, o pessoal tava cantando no refrão já. Pintou com ela. Olha que chique, né? É, tem um site que é só específico, direcionado ao Pintou com ela. Pintoucomela.com.br. Poxa, que legal. Bacana pra caramba. Tem a história da dupla também. Isso, tem o making-off. Tem o clipe também? Tem um clipezinho da música também, que é o making-off da música. Foi gravado também. Muito bacana. Ah, peraí, se tem clipe, então roda aí um pedacinho aí, ó. Foi amor na primeira demão. Nossa história rendeu, rendeu, virou paixão. A mais nova queridinha já me conquistou. Com ela em 4 paredes, eu pinto de qualquer cor. E foi amor na primeira demão. Nossa história rendeu, rendeu, virou paixão. A mais nova queridinha já me conquistou. Com ela em 4 paredes, eu pinto de qualquer cor. Pinto com ela. Tá bacana o trabalho de vocês, hein? Show de bola. Então você pode entrar no site, conferir o clipe inteirinho de Nando e Michel. Eu quero finalizar o programa com vocês aqui, tá? O clipe que a gente dançando é quase uma Carla Pérez e Sheila Carvalho, né? A gente dançando. Ou seja, nada, né? Não, nada. Não, não dá certo. Ai, Jesus. Bom, a gente vai fechar então com vocês cantando, tá? Eu vou me despedindo aí do pessoal que curte o nosso programa, marcando nosso encontro na semana que vem, agradecendo carinhosamente a presença de vocês, desejando muito sucesso. E eu quero ir num show de vocês. A gente que agradece a oportunidade, o convite de estar aqui participando do programa com você. Felicidade demais pra gente, né, parceiro? Já está convocadíssima para o próximo show da gente. E eu vou mesmo. Então a gente fecha o programa de hoje com Nando e Michel. O que que vem? Ah, vamos tocar aí o Tá Querendo, que é uma música muito legal, Tá Querendo. Tá na então, vamos lá, galera. Tô querendo também. Mete bronca. Você não quer me amar, você só quer gastar. Tá querendo demais. Você não quer carinho, só quer meu carrinho. E eu tô correndo atrás. Vai. Só vem me chamar de love quando tá querendo. Só me chama de benzinho quando tá querendo. Cê só vem me dar um beijo quando tá querendo. Só vem me dar seu carinho quando tá querendo. Tá querendo dinheiro, tá querendo um cartão. Só fala que me ama quando tá tudo na mão. Cê não quer me amar, cê só quer gastar. Tá querendo demais. Cê não quer carinho, só quer meu carrinho. E eu tô correndo atrás. Cê não quer me amar, cê só quer gastar. Tá querendo demais. Cê não quer carinho, só quer meu carrinho. E eu tô correndo atrás.